Pois é, louco, Pereira Fox. Tudo legal, né? Já estamos atrasados. Olha, esse motorista parece ter que coisa absurda. Isso aí que você disse é tudo burrice. Absurdo. Estamos muito atrasados mesmo. É mesmo? É? Olá, muito bom. Beleza? Beleza. Porra! Olá, tudo bem? O que estava fazendo o motorista? Não interessa pra você, palhaço. Precisa vir melhor na tabela, certo? E morreu.
faleceu. Estou ficando com medo. Cara, que loucura! Ging's nicht.
Olá. Bom, pelo jeito não chegaremos a tempo. Já deveríamos estar no próximo ponto. Sabe de nada, inocente! Foda-se. Yeah.